A igreja traz salvação para a tua vida? Fica até o final desse vídeo. Vamos lá. A Igreja Católica, fundada em 317. A Igreja Luterana, em 1517. Presbiteriana, em 1560. A Igreja Batista, em 1612. O Movimento Pentecostal, Pentecostalismo, em 1906. A CCB, Congregação Cristã no Brasil, em 1910. E a AD, Assembleia de Deus, em 1911. Olha só, a gente sabe que tem gente boa de Deus em todo lugar, mas também tem gente fanática, tá? Fãs de carteirinhas de suas denominações. Gente que acredita que aquele espaço em que ela frequente tenha alguma coisa a ver com Jesus e com a salvação. E não tem. Olha só, Jesus não fundou nenhuma dessas igrejas aqui, tá? Igreja é modo de falar, porque eu sempre tô falando aqui que igreja somos nós, né? Jesus não fundou nenhuma dessas denominações, tá? Todas elas têm uma mente humana por trás, idealizando, organizando, tá? E todas elas contêm as suas sistematizações. O problema do sistema religioso é que eles querem vincular o local a Cristo. E, meu irmão, não tem como. E é totalmente possível que alguém siga a Cristo sem frequentar nenhuma delas. É perfeitamente possível. Agora, isso eles não dizem, procuram não dizer, né? Porque querem estar, em muitos casos, eu não vou generalizar, mas em muitos casos, os líderes buscam aprisionar essas pessoas, tá? Colocando nelas até o medo da saída. Medo, se sair, algum mal acontece, ou perde a salvação, ou perde a comunhão com Deus e tudo mais. Não. Definitivamente, isso é tudo conversa fiada. Sou irmão Isaías e, por misericórdia de Deus, ancião. Atuo como ancião pela comunidade cristã no Brasil. Seja muito bem-vindo no nosso canal. Digo nosso porque não é só meu, é meu, seu, nosso, vosso, para nós trazer para as pessoas conhecimentos de coisas quais nós já vivemos. Eu não posso falar de uma igreja, geralmente as pessoas falam, por que você não fala da Assembleia, da Deus e Amor, da Universal, etc. tal? Às vezes eu pincelo alguma coisa, mas eu não vivi lá dentro. Quando eu trago algum assunto concernente à congregação cristã no Brasil, é porque eu vivi lá dentro e tive por muitos longos anos lá dentro. Melhor, eu sou a quarta geração lá dentro. O meu pai tem 70 anos de batismo lá. Batizou com 10 para 11 anos de idade. Na época foi selado com a promessa para poder batizar. Então, desde a casa de João Vieira Marçal até Antônio Valério, uma descendência de décadas, né? Nossas famílias foram crescendo dentro dessa instituição. Então, com propriedade, eu posso falar sobre a congregação, pelo estatuto, as AGO. Eu também participei de diversas reuniões do ministério, então eu posso falar com propriedades assuntos concernente a essa instituição. Qual eu não sou contra a instituição e amo ela, amo todos os irmãos que estão dentro da congregação cristã no Brasil. Mas, irmão Isaías, por que que você fala então tanta coisa contra a congregação? Não falo contra a congregação, eu falo contra um sistema opressor e mentiroso. Porque quando eles usam um sistema para poder determinar quem vive e quem morre, ou quando usam um sistema para dizer quem vai para o céu ou para o inferno, isso vai contra a hermenêutica da palavra de Deus, fazendo uma difusão entre uma discrepância da interlinhas de pensamentos das pessoas mais leigas, nécias no assunto. Então, não que eu seja alguém com mais sabedoria para poder ensinar, mas estamos aqui todos os dias, passo a passo, trazendo para você a melhor referência bíblica quando diz: filhinhos, não pequeis, mas se pecar,
Tem o Senhor Jesus, que é o teu advogado. É Ele que te advoga no seu erro e no seu pecado. Não temos medo de dizer que somos pecadores, porque a Bíblia nos afirma isso em João, a Epístola de João, capítulo 1, 2, 3. Todo ali fala sobre a história do pecador. Quando João está escrevendo, e claro que tem muitos estudiosos e doutorados que dizem que não foi João que escreveu. Outros afirmam que sim, foi João. Eu não vou entrar no mérito se foi João ou não, mas vamos para a epístola, quando diz assim: todo homem é pecador, e o homem que disser que não tem pecado é mentiroso, fazendo Deus de mentiroso, e a palavra não está nele. Então nós temos que trazer esta mensagem para vocês dentro de uma hermenêutica, e não sair do texto ou criar contexto para criar pretexto. Nós temos que trazer aqui para você a palavra verídica, a palavra verdadeira, não para falar que aquela religião está falando A ou falando B, mas nós estamos falando quais as igrejas que estão pregando fora da Bíblia Sagrada, a escatológica, a Bíblia verdadeira, para nós saber o que nós somos nos nossos dias atuais e o que vai ser dos dias vindouros. Por quê? Nós temos aqui um cronograma que está iniciando nesta era, e a tecnologia aumentou, as pessoas estão fora desta menção ou imensidão do que está para acontecer. Então, quando você pergunta para alguém agora: você crê no arrebatamento coletivo? Você crê no arrebatamento geral ou parcial? O que, que você acredita? Ele fica boiando se ele for de uma igreja qual não ensina a palavra de Deus. Irmão Isaías, mas a sua igreja ensina? Nós estamos aqui recrutando você. Você que tem desejo de ensinar, venha conosco e nos ajude a ensinar a palavra de Deus na íntegra, como o apóstolo Tiago também escreveu no capítulo 5, né? Que está escrito lá: se alguém desviou do caminho, quem é o caminho? É Cristo Jesus. E alguém converter ele novamente, ele desviar do pecado e trazer ele novamente para o caminho, multidão de pecados é perdoado e livrará esta alma da morte. Alguns falam que esse Tiago foi ele mesmo que escreveu, e outros dizem que foi 70 ou 100 anos para frente da morte dos discípulos. Eu não quero saber se foi Tiago ou se não foi, eu quero saber que eu creio na palavra de Deus, eu creio na hermenêutica da tudo que está colocado ali, eu creio piamente. Sabemos que o livro de Enoque também, no ano 500, foi tirado da Bíblia, qual nós cremos hoje. Mas tem diversos concílios, o concílio de Niceia, o concílio, vários concílios. Também sabemos a conversão do que aconteceu na era de Constantino, quando ele tirou o mitraísmo e colocou o cristianismo para que as pessoas cultuassem somente a Jesus Cristo. Irmãos, é tão bom a gente conhecer um pouco a palavra, entender as 95 teses pregadas na porta das igrejas primitiva, católica, apostólica, romana, quando aquele doutor e padre, grande estudioso, Martinho Lutero, que fez a luterana quebrando a efa daquela primeira igreja, qual massacrava as pessoas. Mas quando você chega para uma pessoa católica e diz para ele: olha, Martinho Lutero confrontou contra um sistema religioso. Alguém diz: Martinho Lutero é um desviado, ele abandonou a fé em Deus, é um apóstata. Esse homem aí dividiu a Santa Igreja Católica. É o que acontece nos dias de hoje, quando alguém olha para nós, e nós não somos mais da congregação cristã no Brasil, aí ele diz: você é um apóstata, desviou a obra de Deus, está desviando a igreja de Cristo, desviando a noiva de Cristo. Eles não sabem que nós só queremos pregar a palavra. Queremos falar para você, dentro da tua casa, que a Bíblia é o remédio. É a Bíblia a conduta do cristão. É a Bíblia que nós cremos. O que Tiago falou, né? Está enfermo, chama os presbíteros da igreja. Mas esses presbíteros têm que ser homens honestos, homens sérios. Homens de Deus que não estão aqui por dinheiro.
Não estão aqui para poder roubar a tua fé. E você precisar dele, ligar para ele. Olha, eu preciso de você. Pode ser qualquer horário da noite. Ele tem que disponibilizar, porque ele está apto a isso. Entrar no hospital, fazer a unção, como está em Tiago capítulo 5. Está enfermo, chama os presbíteros da igreja. A oração da fé feita, ungido com azeite, levantará o enfermo. E se houver cometido pecados, no plural, diversos pecados, lhe serão perdoados. É isso que os líderes ter que ensinar as pessoas. Você pecou? Filhinho, pecou? Eu estou aqui para pregar o evangelho Cristo. Não esse evangelho barateado de antropocentrismo, egocentrismo, que é trazer a pessoa para o seu aprisco, para a sua lei, para a sua verdade, para a sua denominação. Não, irmãos. Olha aqui esse vídeo, você vai entender. Todas essas igrejas pregam Jesus Cristo, mas de um Jesus Cristo formal, que diz, tem que estar aqui vinculado a mim para poder ir até o céu. Não. Nenhuma dessas igrejas tem o poder de levar ninguém para o céu. O que Jesus falou? Eu sou o caminho, a verdade e a vida, e ninguém vai ao Pai senão por Ele. Jesus Cristo não determinou nenhuma religião. Ele não criou nenhuma religião. Ah, irmão Isaías, mas o irmão é ancião, presidente e fundador de uma religião. É, de uma instituição que prega que só Jesus salva, e a nossa não salva ninguém. Deixa nos comentários o que você achou. Você gosta desse conteúdo, do que eu trago aqui para falar para vocês algumas coisas? Deixa nos comentários. Deus abençoe você. Está sempre junto de nós. Beijo no coração.